pessoal, beleza? Pra quem não conhece, que é novo no canal aqui, meu nome é Lucas. E hoje nesse videozão aqui eu vou estar mostrando vocês aqui o barulho que apresentou na minha moto. Eu fiquei muito decepcionado mesmo. Parece um barulho no motor dela e eu vou estar mostrando vocês. Eu vou estar falando pra vocês um pouco o que eu tô achando que é o barulho, entendeu? Eu quero estar pedindo vocês desculpa aí por não estar postando vídeo regularmente, como eu estava postando, toda quarta e toda domingo. Eu vou estar voltando aí com os vídeos aí, beleza? Forte. Agora, eu quero estar pedindo desculpa a vocês também pelo barulho que tá fazendo aí, tá ventando bastante aqui. O local que eu tô aqui é aberto, como vocês podem ver. E eu quero estar mostrando vocês aqui o barulho que apresentou na minha moto aí. Vou estar ligando ela aqui e vou estar mostrando vocês. Vou estar colocando em neutro. Tá no neutro, como vocês podem ver aí. É a CG 150 Sport. Quero estar pedindo vocês que se inscrevam no canal aí, deixa aquele likezão pra fortalecer, beleza? Compartilhe para quem estiver precisando do tipo de conteúdo aí que a gente anda postando aí. Mecânica de moto e outros. É tudo sobre moto, sabe? Tá ligando aqui, eu vou estar mostrando vocês o barulho aí. Pode ser que não vá barulhar muito por conta que essa moto foi ligada agora. O motor dela ainda está quente. É barulho mais frio. E andando também. É barulho. Ela tá com um barulho muito. Quando está fria, barulho é mais. Mas quando está quente, barulho é menos, entendeu? Esse barulho aí, como vocês podem ver, é barulho de pistão. Quando ela está andando também ela barulha. Faz um barulho muito forte no motor, canecando. Por conta aí que eu rodei sem óleo nessa moto só. Eu tive um vacilo de ter rodado nela sem óleo. Fiz o motor, tirei esse vazamento dela aqui, como vocês lembram, ela estava vazando aí no meio do motor. Tirei esse vazamento aí. E na hora que eu ansioso para sair com a moto, saí com a moto sem óleo. Rodei uns 1 km sem óleo. Aí depois eu coloquei o óleo e já tô com esse barulho aí. Ela não tá fumaçando nada não. Tá muito boa, tá dando pra ir rodar. Logo mais eu vou estar fazendo o motor dela aí, vou estar mostrando vocês aí. Eu não ensinei nenhum vídeo ainda vocês como desmontar a parte de cima da 150 e montar de novo. Vou estar ensinando aí, vai ser um dos vídeos que eu vou fazer aí, beleza? Espero que vocês se inscrevam no canal aí, deixa o like para fortalecer, beleza? É nóis, obrigadão por ter assistido aí, valeu!